os testes de resposta muscular para o protocolo P4 e Lucin estão acima do esperado. Iniciar protocolo A272. Seu olhar cansado não te deixa enxergar o tudo que se passa nesse nada de lugar. Olha pra mim, me enxerga como antes me vê. Eu tô aqui. Olha pra mim, se toca e me diz se você ainda está aqui. Se você ainda mora aqui, se você quer viver aqui, se você ainda vive aqui. Passou um vendaval e você nem viu. A casa até tremeu e você nem ouviu. O estrondo que fez o alicerce se rachou. Você não viu, você não vê. Às vezes eu me pergunto o quanto você lembra. Você lembra de mim, de nós? Será que em algum lugar aí dentro você sente minha falta? Ou tudo que você sente é sempre pela primeira vez? Deve ser uma bênção não ter que lembrar dos seus erros, dos seus arrependimentos. Algum tempo atrás eu assisti um filme desses antigos que me fez lembrar muito você. Feliz é o destino do inocente Vestal. Esquecendo o mundo e sendo por ela esquecido. Brilho eterno de uma mente sem lembrança. Toda prece é ouvida e toda graça se alcança. Encerrar a sessão. Como estão as leituras aí em cima? Não muito boas. A integridade do sistema caiu para 78% no processamento de emoções mais intensas. E aí embaixo? Os índices de similaridade chegam a quase 80%. Uma melhora de 3,87% desde a última vez que passamos ela por essa simulação. E agora, chefe? Agora nós vamos mostrar pra ela que certas coisas são melhores de serem esquecidas. Iniciar protocolo T487.
O seu olhar cansado não te deixa enxergar o tudo que se passa nesse nada de lugar. Olha pra mim, me enxerga como antes me vê. Eu tô aqui. Olha pra mim, se toque, me diz se você ainda está aqui.